Próxima jornada joga frente ao Vizela, que está a pisar território de subida. Atenção ao remate, golaço! Grande golo de Mensur, resposta do Leixões, sai no míssil do pé esquerdo de Mensur para 2-1. Míssil teleguiado, porque a bola faz curva e vai entrar. Este passo falha e a desatenção de João Meira, o remate e marca! Matter of fact, I got now. Step on the court, MVP chance coming from the crowd. Yeah, I got next. No, I got now. This the moment I've been waiting for. Knew that I was destined since a baby boy. Blazing trails like I'm Brandon Roy. On the road to success, things you can't avoid. Early mornings, long nights. Coming up, take hard work. Know you gotta be dedicated. Nothing matters, gotta put your heart first. So I'm in the gym grinding. O jogador da São Joanense passa devagarinho, remate e já está 2-1 para a equipa de São. Probably on Jupiter, left Earth and my skills got stupider. Cross over, they don't know what to do with them. Euro, James Harden, if it's two of them. Taking off from a rocket like Houston. Okay, Vincioli, Paolo, tocca ancora per Burak, vuol dire che prova a sinistro. Toro è forte su queste situazioni, colpo di testa, palla che resta lì, Belkheir! Un'occasione. Odis, attenzione intanto, Belkheir, Belkheir, Belkheir! Arriva sui piedi di Isacco, la mette dentro col mancino. In fallo laterale, Belkheir riceve a spalle alla porta, si gira molto rapidamente, Belkheir! Do guarda-redes de Leixões, Tiago Silva. Ataca a equipa de Matosinhos. Atenção a Belkheir. Bom lance de Belkheir. Cá está enquadrando-se e o remate. O Marembalo perdeu para Sec. Belkheir. Ainda o Franco Argelino a dominar. Falta de tapé livre. Quando gol este Belkheir. O antigo internacional subindo pela Argélia. Belkheir. Pé esquerdo da bola, Sapara. Perto da grande área do Covilhã, Belkheir. Pé esquerdo da bola, o Karim Van. O Santi a meter a bola já para o lado contrário e vai a equipa de Leixões com Belkheir. Tentada já para a contra-ofensiva da equipa do Leixões. Olha, Belkheir, muito bem, bem visto. Bem aqui, o entendimento entre estes dois jogadores. Belkheir tem apto à esquerda, já colocou o passo. She said, promise me, nothing's gonna change, cause honestly, I've been on my brain like constantly. Bola saiu um ataque bem forte. Belkheir tenta aproximar-se da área contrária. Realmente o Diogo Mendes tinha tudo para fazer, não consegue pegar bem na bola. Este é o sétimo. Belkheir. Bons movimentos, está para já. Depois de um 0-0 que traduziu algum equilíbrio do primeiro tempo. Sim, a primeira parte foi equilibrada. Cop the BMW, new deposit, I picked up another bag. Like, get on my account while I'm in it. I hear planes flying, crowds screaming, money counting chains clanging. I guess that's how it sound when you win it. I ain't joking, do it sound like I'm kidding. I've been making like 2,000 a minute. So high up through the clouds, I was swimming. I'm probably gonna drown when I'm in it. I bet she gonna get loud when I'm in it. And we might have a child. I don't love her. After we f- she
Era di rigore, punta Joseph, probabilmente era il cross, non ci riesce, lo fa la seconda volta e poi la traversa. Attenzione ancora al Toro che riparte con Belkheir, si libera di Joseph, va ad aprire su I've been getting high to hide behind my insecurities. Taking different pills, but I know it ain't. Copped a BMW, new deposit, I picked up another bag. Like Belkheir, intanto lo slalom Belkheir, la parata di Rus. I just wanna leave her. When they ask if I'm okay, I just